Olha só como é linda a flor do mulungum. Vocês conhecem o mulungum? Olha, já deu a flor, os passarinhos, principalmente o beija-flor, vêm pegar o néctar aqui, né? E olha só, a baga dele fica como se fosse é, a baga do feijão, né? Chamada vargem. Olha só. Além de ser uma das flores mais linda e natural. Então, vamos cuidar e preservar a natureza?